Ainda de pé, abra sua Bíblia, no Salmo 125, do versículo 1 ao versículo 3. Vamos ler a palavra do Senhor nesta noite. Lembrando os irmãos que hoje é um preparamento e que essa campanha é de 7 quinta-feiras. Né? Tem muita água para rolar até lá, né, irmãos? Eita glórias! E esses bancos vão tornar poucos nessa campanha. Né? Esses bancos aqui vão tornar poucos. Porque muitas almas adentrarão essas portas. Quantos já achou? Fala bem. Vamos ler junto? Os que confiam no Senhor são como um monte de Sião que não se abala, mas permanece para sempre. Como os montes estão em volta de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo desde agora e para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá sobre a terra destinada aos justos, para que os justos não estendam a mão à iniquidade. Pode sentar e adorar a Deus com um instrumento de 10 cordas. Adora a Deus com instrumento de 10 cordas. Mais forte, mais forte. Porque Jesus é bom. Salmo 125. Os que confiam no Senhor é como um monte Sião que não se abala, mas permanece para sempre. O monte Sião é um monte que está situado em Jerusalém, localizado bem ao lado da montanha da cidade antiga, e é historicamente associado ao monte do templo. É um monte de destaque. E quando esse salmo foi escrito, houve uma observância de alguém olhando para aquele monte e fazendo uma comparação de um monte mais próximo aqui da nossa redondeza. Né? Existem muitos outros, o Everest, né? Como muitos, o Pico da Bandeira, muitos outros montes, mas fazendo uma comparação de um monte mais próximo aqui na nossa redondeza, o Monchoara. É pedra pura aquele negócio, irmãos. E eu não sei calcular o diâmetro, né? O diâmetro dele, mas foi 2 horas para subir aquele monte, uma época que eu tive lá. 2 horas para subir do pé dele até o topo. Eu já subi 5 vezes até o topo dele. Então são 2 horas. Chegamos meia-noite no pé e 2 horas da madrugada lá no topo. 2 horas. Então é um monte muito, muito resistente. Pode bater bomba de canhão, mísseis, pode bater o que for lá. Vai arrancar umas casquinhas. Mas ele vai continuar. Então quando a Bíblia fala, aqueles que confiam no Senhor, ele é como um monte Sião que numa bala está falando de uma potência. A pessoa passa a ter uma potência tão forte que se você tivesse assim como se diz, a possibilidade de olhar quem é Satanás, ele é um ser que amedronta, ele é um terrível monstro, né? Ele tem diversas personalidades, mas só que aquele que confia no Senhor, pode vir demônio, pode vir inferno, pode vir o que for, que ele vai permanecer de pé na presença do Senhor. Então, aqueles que confiam no Senhor, é como um monte Sião que não se abala, mas permanece para si. O Salmo 91, no versículo 10, o Salmo 9, no versículo 10. Em ti confiou os que conhecem o teu nome. Pois tu, ó Senhor, nunca desamparaste
os que te buscam. Minha irmã, meu irmão, você pode ser desamparado por qualquer um dessa terra, mas Deus nunca vai te desamparar. Então aqui o escritor está afirmando: em ti confiaram os que conhecem o teu nome, pois tu, ó Senhor, nunca desamparaste o que te busca. Se você busca Deus, Ele não te desampara. Você está protegido, você confia nele. Pode vir a adversidade, pode vir a aflição, mas você está com o monte Sião que não se abala. Salmo 20, no versículo 7. Uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós confiamos no nome do Senhor nosso Deus. A fortaleza dos homens da terra está no armamento, está nas proteções terrenas. Então o salmista aqui está dizendo exatamente que uns confiam em carros, outros confiam em cavalos, em armamentos, mas nós confiamos no nome do nosso Deus. Quem confia no nome dele, levante a mão e vai embora. Nós confiamos no nome dele. Salmo 40, no versículo 4. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não atenta para o soberbo e nem para os que se desviam para a mentira. Esse homem que confia no Senhor, ele é bem-aventurado, irmãos. Ele é bem-aventurado na terra, bem-sucedido. Ele não dá ideia para o soberbo. Ele não dá ideia para os que diziam para o caminho mal: rapaz, se você for aqui vai dar certo. Não, meu filho, vai você. Ele não atenta para o soberbo e nem para aqueles que desviam para mal, não. Ele segue o caminho reto. Ele confia no Senhor. E esse Deus está aqui nessa noite para te ajudar, para te fortalecer, igreja. Provérbio capítulo 3, no versículo 5. Confia no Senhor de todo o seu coração. Aleluia. E não firma nos seus próprios entendimentos. Irmão, confia nele de todo o seu coração, meu filho. De todo. E não se firme no seu próprio entendimento. Eu nunca posso firmar no meu entendimento naquilo que eu quero falar. Não. Ô Senhor, o Senhor quer que eu faça, o Senhor permitir. Ô Senhor, o Senhor me dá permissão. Então confia nele de todo o seu coração. Porque vai dar tudo certo para você. Salmo 118, no versículo 9. É melhor refugiar no Senhor do que confiar no homem. É melhor refugiar no Senhor do que confiar nos príncipes. Só quem quer refugiar nele, levante a mão e dê glória. Glória a Deus. Salmo 86, no versículo 7. No dia da minha angústia, clamarei a ti, pois tu me responderás. O escritor aqui do Salmo 87, versículo 6, ele já é experiente. Já é experiente. E ele está afirmando. Aqui ele está fazendo uma afirmação. No dia da minha angústia, clamarei a ti, pois tu me responderás. Quem já foi respondido por ele, levante a mão. Glória a Deus. Ele está fazendo uma afirmação. Salmo 37, no versículo 5. Entrega o teu caminho ao Senhor e confia nele, e ele tudo fará. Ele vai fazer pela metade? Ou vai fazer mais ou menos? Hã? Ele vai fazer? Tudo, igreja. Ele não vai fazer mais ou menos. Aqui o escritor está falando assim: ó, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, que ele vai te dar uma ajudinha. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele,
Olha que afirmação. Olha que palavra forte. Ele tudo fará. Ele vai fazer tudo para você. Salmo 56, no versículo 3. No dia em que eu temer, hei de confiar em ti. Para quem aqui chegou o mesmo dia? Para todo mundo chega, irmãos. Um dia chega o dia do medo. O dia que vem aquele temor. O que eu vou fazer agora? Vai do lado do teu jeito. Foi do outro, não tem jeito. Está pelejando de todo jeito. Aí o escritor está dizendo assim: no dia que eu temer, no dia que parecer que não tem jeito mais, acabou. Hei de confiar em ti. Só quem acredita nele, levanta seu nome da glória. Agora o versículo 3. O versículo 3 do Salmo 125 diz assim: ó, o cetro dos ímpios não permanecerá sobre a terra destinada aos justos, para que o justo não estenda a mão à iniquidade. O cetro é um bastão de comando próprio da autoridade real, é usado pelo rei. O cetro serve também de vara de correção e para mostrar a suprema autoridade que castiga ou humilha. Para quem não entendeu o que quer dizer o cetro, é um bastãozinho. Alguém conhece porrete de segurança, não esquece, cacetete, né? Que usa para bater na pancada. Então o cetro, ele é usado como comando de autoridade do rei, tá comando. Tem que ser assim, isso aqui, aquilo ali. Aí o escritor aqui, no versículo 3, ele usou o cetro dos ímpios. Você sabe o que é isso? Bastão de comando. Olha, isso aí me pertence. Sai fora daí. Isso aí não é seu, não. Então o escritor está dizendo assim, ó, o cetro dos ímpios não permanecerá sobre a terra destinada aos justos. Ele pode até se levantar, ele pode até falar que pertence a ele, ele pode até pelejar contra você com armas na culpa, com armas de bruxaria, seja lá o que for, mas não vai permanecer. Só quem acredita, levante a mão e adora. Não vai permanecer sobre aquilo que foi destinado a você. Sabe para que é isso? Porque Deus fez promessa para a sua vida, para a vida da sua família. E Deus não é homem para mentir, e nem filho do homem para se arrepender. Números capítulo 23, no versículo 19. Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Porventura, tendo ele dito, não fará, ou tendo falado, não realizará. Então, aqui está confirmando que a promessa que Deus fez para você, se te pertence, se é seu, é terra privada, e ninguém vai mexer. Se Deus falou, te pertence, ninguém vai tomar de você, ninguém vai tocar no seu filho, ninguém vai tocar na sua família, porque Deus prometeu a vitória para a sua família. Filipenses 4, no versículo 19. E o meu Deus suprirá todas as vossas necessidades, segundo a sua gloriosa riqueza em Cristo Jesus. Deus vai suprir aonde houver falta. Pode descansar nele, é só continuar confiando nele, porque Deus suprirá todas as vossas necessidades. E o bastão do ímpio
jamais prevalecerá contra aquilo que Deus prometeu para você. Tiago capítulo 1, versículo 12. Bem-aventurado o homem que suporta a provação, porque depois de ter passado na prova, receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu aos que o amam. Tudo significa que ninguém vai deixar de passar provação. Deus não prometeu vida boa para ninguém. O Senhor Jesus Cristo diz assim: no mundo vocês não têm aflição. Mas Ele sempre advertiu: abençoa a mão, fica alegre, fica feliz. Não deixe ninguém ver seu semblante caído. Não deixe ninguém ver você cabisbaixo. Levanta a cabeça e vai glória a Deus. Levanta a cabeça e diga: tudo eu posso naquele que me fortalece. Só quem acredita, diga glória. Então você não vai deixar que passe a luta. O ímpio não vai deixar de usar o bastão para querer impedir, para querer atacar. O adversário nunca vai desanimar. Mas só que Deus nunca vai desistir de você, igreja. Deus nunca vai desistir de você. Salmo 119, eu vou finalizar aqui. Salmo 119, no versículo 50. Esta é a minha consolação na angústia. A tua promessa preserva a minha vida. Repete só esse finalzinho comigo. A tua promessa preserva a minha vida. Mais alto. Esse cidadão aqui, porque o Salmo 119 tem algum bocado de gente ali falando. Agora, este aqui, no versículo 50, ele passou essa experiência. E quando ele fala aqui, ele diz assim: esta é a minha consolação na angústia. Com certeza, ele passou essa experiência de ficar angustiado um dia, ao ponto de ficar sem saber o que fazer. Mas de repente chegou o consolo. Quem vendo o consolo, levante a mão e dá glória. De repente, que ele está angustiado, triste, cabisbaixo, ele lembrou: epa, ele não fez a promessa. Ele falou que eu ia passar por isso. Ele falou que eu ia passar no funil. Ele falou que eu ia passar no vale da sombra da morte. Ele falou, mas ele falou que estava comigo. Por onde eu andar? Ele falou que é segurar a minha mão direita. Então este é o meu consolo na angústia. Deus está falando com alguém aqui nesta noite. E para finalizar, no mesmo Salmo 119, versículo 140. As tuas promessas foram completamente testadas, por isso o teu servo anima. Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês aqui. Quem ama as promessas de Deus aí, levante a mão. Aleluia. Você entendeu a pergunta? Quem ama as promessas de Deus? E aquelas que não cumpriu ainda? E aquelas que ele prometeu e você... O que que você fala quanto a isso para Deus? É isso que o escritor está falando aqui. Salmo 119, versículo 140. As tuas promessas foram completamente testadas. Ele está dizendo assim: foram testadas, foram cumpridas. Eu vi, realmente aconteceu. Por isso teu servo a ama. As promessas, queridos irmãos e queridas irmãs, Deus já cumpriu tanta promessa na sua vida. E será que esta agora você vai ficar murmurando? Será que vai haver desconfiança da sua parte agora, no finalzinho da carreira,
da chegada dessa promessa ser cumprida será qual é a sua atitude para com Deus. Ou você continua amando a promessa dele? Só quem ama ela, levante a mão e adora nessa noite. Não deixa de amar a promessa dele, porque ele não é homem para mentir e nem é filho do homem para arrepender. Enquanto você tiver fôlego de vida, adora ele. Adora ele. Aleluia. Adora ele enquanto você tiver fôlego de vida. Pastor Alexandre, só aqui. Ficam de pé. Vamos estar orando. Quem é uma promessa dele faz assim. Já tem crente em muita coisa. Parece que quando eu comecei tinha a pessoa meio cabisbaixo. E parece que agora o sermão está leve, está sujeito. Né, Tiago? Eita, agora. Então vamos orar com as duas mãos levantadas para cima. Quem consegue levantar as duas? Vamos mandar esse filho embora? Jesus de Nazaré. Cubre-se com essa promessa na vida dessa pessoa. Essa vida que está aqui te ama, Senhor. Essa pessoa veio aqui em busca do milagre. E eu convido, Senhor, no nome do teu filho Jesus Cristo, no nome de Jesus Cristo Nazareno, aquele que é livre, reina para sempre. Eu quero pedir, Senhor, vem nos dar vitória. Vem nos dar vitória, Senhor. Olhando a lava crana. Aleluia, Senhor. Nós pedimos no nome de Jesus. Ainda de pé, com os olhos fechados, põe a sua mão direita no seu coração. Irmãos, na voz do Espírito.